Entraram. O quê? Tem um gajo aí na esquerda, Marco, um gajo na esquerda. Puta, a gente vai perder esta merda, no fucking way. Ok, entraram no bombador. Não se preocupe. Entraram no novo, vão entrar, vão entrar. Calma. Detectam um agente inimigo vivo. Tá no rapel. Morre! Tava que não chupa! Sincapa! Sincapa! Vai. Ele destruiu a câmera das fadas. Agora eu luto. Matei o sledge. Então vai. Back aqui. Guarda-te, sede. Guarda. Não, Marco. Guarda o papel. Comecei a disparar para chamar. Chupa! Chupa! 17 kills! Estás a brincar comigo? Estás a brincar comigo? Down to 5 seconds. Bomb locations are secure. Os dois também! Yes! Tunelas aqui tem mazão! Porquê que não me disseram? Não tem um aí, né? Marco, tem um aí, vai, manda C4, vais matar. Matou dois? Marco, faz T-Bag. Agora sim. Agora pode fazer T-Bag. Estou a ver com o jogador da semana, vai ser de novo o Marco. Óbvio. E o Marco ainda diz ao óbvio. Diz aqui, mas... Aqui é o Pato Família! Ué! Mas eu não me calo. Ué! Não coloquei, não. Não foi por isso que colocaste, não. Ainda está. Ainda está, para mim já vazou. Uhum. Estou falando. A opção já te passou, não sei se é ou não. Mas o AVS ainda está para mim. Para mim não. Tem um inimigo descendo as escadas. Atrás de você, Pedro. Atrás de você, Pedro. Estava descendo as escadas aí, ó. É um que tem pescoço, entendeu? É uma montanha. O nome do gajo é montanha? É montanha, mas o pessoal chama de montanha. Que é abreviado. Biohazard container location unknown. Keep it secure. De casa foi! Ah! Vou bait! Ah! Vou bait! Ah! Olha o outro que vou bait! Ah! Ela down? Mandei a, manda a cena para eles ficarem sem mira. Olha o timing! Não, estou a estar com mal, olha o timing! Está na porta! Vai entrar! Fiquei. Tem um aí dentro dessa casinha, Marco. É o que é, porque não está dentro dessa casinha. Ele está viciado nessa casinha. Está à direita.
Capcan Tecal, o Capcan Tecal, caga, caga, caga. Bem, tá lá, bom Marco. 4K passou. Marco vai reclamar como é que agora, queres ver? Ah rapaz, vamos mesmo depois de arrochar com os outros caralhos e morres! Viste o timing do mouse, não, por acaso rapaz. Só deixei isso para coisa. Vai, eles vão entrar todos loucos. Quanto apostas? Não aposto nada porque isso é que é verdade. Tchau. Dei dano na finca, matei outro moito. Já vou sair daqui. Baron. Ai é puto! Acampados do caraças! Eu tenho. O quê? Marca. Eu tenho dois. Tenho mais dois. Deixa vai onde? Já tá, já tá. Ai, não, eu queria explodir. Tua mãe, para ver porque ela vai demorar um momento para saberes fazer outra, não é? Não. No shit! No shit! O que é que aconteceu? No shit! No shit! Viajar muito, mas foda-se. Paz-me-te, Munuz, você mania de ver a gachete, caralho, foda-se. É por isso que estava a morrer um tipo de CGF. Ai, espalha-se, me vem a partida toda a gacha. Não, Marco, vai-te foder. Claro que és. Não! Por acaso agora correu-me bem. Falhei o primeiro, mas acertei o segundo. Foda-se, Doc, vai-te lixear. Pedro, Pedro, Pedro. Está-te a passar comigo, yo. Ai, puta, estou a errar os tiros todos. Mano! Boa, Marco! Mama! Se morrer, já estou com eles. Burro da merda. Mano, o Wi-Fi até dá mais ou menos para distinguir, só que tipo. Estou muito verdade, mano. Se isto foi menos da minha equipa, tiver alguém menos de nível 90, 85, já começou bem. Ui! Rapaz, mas é sempre este palhaço que me mata. Boa. Tem um lá em cima que és. De onde? Olha, este está entrando nas escadas. Pô. Oh, boss. Puto. Corona Knight. Hahahaha!
uma granada nem pau. No meio da smoke. Olha só um pico. O que é que vocês estão a fazer? MAMA! Sim! Não estou a ver isto. É, disto é tu entrares. Oh! Freak one tap! Freak one tap! Que é que eu se one tap? Então eu também fui one tap!